fora, né? Bora, obrigado. Foi só. Tá quebrado. Olha lá, uma sentry lá, ó. Entre pra tu contelado, doido. Nossa senhora. Dá pra atacar a granada, não. Olha uma granada. Eles tomou bump. Ah. Nossa, no armário. No armário, GG. Oh, dá uma rocket aí mesmo. Será que dá pra correr lá e pegar? Cara, é o menute ali. Aqui é o menute. Tá build block. Cara, os armários que tem pro lado de fora. Nossa senhora! Meu pai do céu! Nossa mãe, velho! O que eu faço? Quebrar aqui, ó.
Vai, amado. É muita coisa, pô. Qual porta agora? Aonde que essa trap tá, pô? Aí. Hoje só queria achar o lugar que ele deixou ela. Ela mochilona, você leva outro baú pra ficar mesmo. Mais baú. Tô trancado, velho. Baú de pedra, toquei demais também. Hã? Aqui, ó. Isso aqui que eu queria. Ah, moleque. Linha.
Nossa. Aí, ó, full set. Começou, apareceu. Trancado, ó. Nossa, quase peguei. Não, não, não tira. Atira nessa porta de. Achei o ouro aqui, ó. Componente, mano. Isso aqui que eu queria, mano. Ai, gente. Vamos fazer bom pra caramba. Ele leva tubos, trem pra. Ah, foi, que prova com isso que eu tenho direito. Os tubos já fazem as rocks. E a câmera fazer mais 100.